Bem-vindo ao nosso canal. Venho para esta notícia que acaba de chegar da cantora Vanessa Camargo. Já peço que deixe o like no vídeo para nos ajudar e se inscreva no canal. Ainda sem falar abertamente sobre o namoro com Dado Dolabella, Vanessa Camargo tem encontrado cada vez mais dificuldades de escapar do assunto. Nesta semana, a cantora gravou uma participação como convidada do Caldeirão com e foi questionada pelo apresentador sobre as notícias que têm circulado da vida pessoal dela. A artista preferiu não citar o um romance. Estou muito feliz agora, se limitou ao dizer, segundo uma reportagem publicada pelo jornal O Globo nesta quinta. A plateia do programa reagiu com um on. ao ouvir a declaração da filha de Zezé de Camargo: Tudo o que faço é pensando sempre nos meus filhos. Complementou Vanessa no palco do caldeirão. Ela é mãe de José Marcos, de 10 anos, e Francisco, de 8, frutos do casamento com Marcos Buais. Desde que a relação da cantora com o empresário chegou ao fim, começaram a circular boatos de que ela e Dado teriam reatado um namoro de anos atrás. No último mês, eles foram flagrados em um retiro espiritual. Os dois também apareceram juntos no aniversário do ator, no final do mês passado. O novo casal, porém, ainda não compartilhou declarações nas próprias redes sociais, nem falou sobre o namoro em entrevistas. Apenas familiares deles têm repercutido o romance. O que vocês acham dela não comentar sobre o assunto, ou já deveria assumir publicamente o namoro com o dado Dolabella? Deixe nos comentários sua opinião. Deixe o like no vídeo e se inscreva no canal. Obrigado.